me pediram aqui que eu fizesse uma apresentação do apresentador. Né? Então, é uma coisa nova e inusitada, mas certamente o farei com muito carinho e com muita alegria. Na verdade, nós convidamos aqui na academia o Antônio Góes, que escreve uma coluna no Globo toda quarta-feira, que, aliás, eu recomendo com grande entusiasmo, porque é uma coluna dedicada à educação muito boa, de altíssima qualidade. E eu sou fã e seguidora dessa coluna. Então, quando fizemos esse evento, me ocorreu de convidar o Antônio, para quem eu vejo por outra escrevo, seja fazendo alguns elogios ou, às vezes, algumas críticas à coluna dele. Eu também não o conhecia, nós acabamos de nos conhecer. E na verdade, é uma honra ter o Antônio aqui conosco. Recomendo a coluna dele. E, mais do que isso, é uma enorme honra para a Academia Brasileira de Ciências inaugurar e fomentar essa ponte com a imprensa desse país. Então, obrigado, Antônio, por ter aceito. Está feita a apresentação do apresentador. E agora, então, eu passo a palavra. Ei, agradeço a apresentação. Juro que não pedi essa apresentação tão singela, tão carinhosa. Muito obrigado. É um orgulho realmente estar aqui. E por falar em fã, eu sou fã aqui da nossa estrela de encerramento, Ricardo Paes de Barros, alguém que já tem uma trajetória aí coincidíssima na questão, em todos os debates sobre desigualdade e pobreza, que sempre tratou de educação, porque não há como falar de desigualdade e pobreza sem tratar de educação, mas que ultimamente foi ainda mais capturado por entidades ligadas à educação para trabalhar a educação. Então, um ganho enorme que a gente tem de qualificar o debate, tendo o PB ainda mais dedicado a esse tema. E acho que ele tem percebido que, eu imagino que o debate de desigualdade e pobreza, que já não é um campo tão tranquilo assim, a educação acho que é um campo ainda mais minado, com mais dificuldade, mas é por isso que é tão importante a gente trazer evidências científicas para o debate, e é isso que a academia faz tão... tá no seu DNA. Então, não vamos perder tempo, não. Vamos passar a palavra ao PB. Bom, obrigado pelo convite. É uma grande honra estar aqui de volta conversando com vocês. Boa tarde a todos. Obrigado aí por ter o melhor possível apresentador que se poderia ter. É realmente um gênio. Qualquer coisa que estiver escrevendo aí sobre educação vale a pena ler, porque faz toda a diferença. Quer dizer, meu sonho é sempre ter alguma das minhas coisas escritas por ele, porque aí fica compreensível para todo mundo, o que raramente eu consigo fazer no nível que ele realmente consegue. Bom, privilégio estar aqui. O que eu vou tentar apresentar para vocês, que eu tentei preparar aqui, é uma discussão de que tentar convencer vocês que é o seguinte: poucos países no mundo teriam que ter uma preocupação com a educação média, com o ensino médio, em particular com o ensino médio técnico-científico, como o Brasil de hoje. Quer dizer, o ensino médio ele é importante para todos os países, mas ele é particularmente importante para o Brasil de hoje. E não só ele é importante para o Brasil, mas hoje o Brasil vive um momento em que ele é particularmente importante. Aí eu vou tentar mostrar que existem 10 razões para isso, tentar elencar essas 10 razões para essa questão. Quer dizer, eu acho que a primeira razão é que o Brasil nunca teve e o Brasil nunca deverá ter novamente uma juventude maior que a atual. Tá certo? Hoje, esse gráfico aqui é a curva da juventude brasileira. Nós estamos nesse patamar aqui de 50 milhões, quer dizer, juventude entendida como 15 a 29 anos. Nós estamos nesse patamar de 50 milhões. Nós nunca tivemos tantos jovens e nós nunca teremos tantos jovens, a menos que a demografia brasileira realmente faça uma curva fantástica em algum ponto no futuro. Mas, certamente, nesse século, nós nunca mais teremos uma juventude da magnitude que a gente tem. Então, a gente, hoje, tem a maior juventude de todos os tempos, uma juventude que precisa desesperadamente de um ensino médio,
de qualidade e que seja significativo. Eu vou tentar argumentar que é tudo que ela não tem. Tá? Bom, a questão dessa maior juventude de todos os tempos é que quem tem a maior juventude de todos os tempos, inexoravelmente, terá a maior força de trabalho de todos os tempos. Esse grupo de brasileiros é, a gente pode dizer que esse grupo aqui tentou construir o país, esse grupo aqui terá que construir o país, e esse grupo que vem depois dele aqui sonha que esse grupo construa, porque depois deles a coisa vai ficar muito mais difícil. Tá certo? Por que que a coisa vai ficar mais difícil? Depois eu volto um pouco para isso. É que até 70, o Brasil tinha, tipicamente, uma pessoa em idade economicamente ativa, que é como essas faixas etárias, obviamente, varia de país para país, varia de ano para ano, varia de momento no tempo, de diferente momento no tempo. Quando você pega uma perspectiva histórica de longa duração, você trata 15 a 59 anos como sendo a população em idade ativa. Né? Em geral, o Brasil tinha um para um. Mas olha o que vai acontecer. O Brasil, nesse momento, aqui, das próximas décadas, vai ter 65 milhões a mais de trabalhadores do que dependentes. Tá certo? E isso, obviamente, vai desaparecer depois. Logo, esse povo aqui vai ter uma oportunidade rara de realmente investir no país e desenvolver o país. Tá certo? E se eles não o fizerem, na verdade, na hora que isso aqui começar a cair, isso aqui começar a subir, a questão vai estar complicada. Mas, às vezes, a gente pensa que a gente saiu de uma situação, quer dizer, isso aqui em termos relativos é alguma coisa assim. A gente, de repente, abriu essa brecha aqui de 30% da população brasileira a mais de trabalhadores do que dependentes. Essa brecha aqui é o que muitos países chamam do bônus demográfico, e com esse bônus demográfico, você aproveita esse bônus demográfico para que você tem uma razão de dependência alta, você pode poupar, você pode investir, você pode dar um salto, que é o que aconteceu com a Coreia exatamente quando ela teve esse bônus demográfico. Né? Obviamente que depende de você aproveitar bem esse bônus demográfico, e esse é o problema do Brasil. Mas é um erro a gente achar que a gente vai sair disso da mesma maneira que a gente vai entrar. Parece que a gente vai sair da mesma maneira que a gente vai entrar, mas tem uma mudança de composição aqui muito importante. Se a gente olhar para isso, a gente vai ver o seguinte. Quando a gente estava laranja aqui, a gente tinha muitas crianças, que é o verde, e poucos idosos. A gente está trocando essa composição demográfica. A gente vai sair aqui com muitos idosos e poucas crianças. E esses idosos vão ser um custo social alto, que se eu não tiver grandes poupanças aqui, eu não vou ter como pagar essa conta. Tá certo? Porque os idosos são muito mais caros do que uma criança. Um idoso custa muito mais do que uma criança. Então, eu estou trocando, basicamente, uma criança que hoje custa alguma coisa como R$70 por um idoso que custa R$700. Cada vez que eu faço essa troca, o gasto público aumenta R$650. Tá certo? Então, essa troca vai envolver um ajuste em toda a política pública brasileira importante. Tá? Bom, mas o que eu estava falando é que nós temos a maior juventude de todos os tempos. Mas o que a gente não se dá conta é quão rápido isso vai cair. Certo? Se você pegar aqui, por exemplo, e normalizar que você vai ter 100 jovens nesse momento do tempo, né? Normalizar o número de jovens nesse momento como 100, a América Latina vai reduzir a juventude nessa velocidade, o Brasil vai reduzir a juventude nessa velocidade. Muito poucos países do mundo vão reduzir a juventude na velocidade que o Brasil vai reduzir a juventude. A China é um dos poucos exemplos que são parecidos com o Brasil. Tá certo? Com a velocidade. Você percebe que esses aqui são os países menos desenvolvidos e o mundo vai caminhar dessa direção. Tá? Então, o Brasil vai muito rapidamente reduzir a sua juventude. Tá certo? Na verdade, a gente mede a velocidade com que um país envelhece pelo tempo que leva para a população de 65 anos e mais passar de 7% para 14%, dobrar. Né, de 7 para 14. A França demorou 120 anos para fazer essa transição. O Brasil vai fazer isso em 20 anos. Ou seja, nós estamos envelhecendo 6 vezes mais rápido do que a França envelheceu. Tá certo? Isso quer dizer o seguinte, que essa juventude
aqui tem uma missão histórica muito grande de fazer essa transição. Tá certo? E essa juventude, ela vai ser a maior força de trabalho de todos os tempos. Tá? Então, ela precisa estar preparada para ser a maior juventude de todos os tempos, a maior força de trabalho de todos os tempos, e a força de trabalho que estava trabalhando quando a gente fez essa gigantesca transição demográfica para uma população muito mais idosa. Ou seja, essa juventude não só vai ter que trabalhar muito, mas vai ter que pensar profundamente na política social brasileira, porque ela vai ter que ajustar a política social, para não dizer a política econômica brasileira. Bom, então, a primeira questão fundamental é o tamanho da juventude. Esse tamanho da juventude chama a atenção de que, olha, precisamos dar a essa juventude, a maior de todos os tempos, excelentes oportunidades para elas adquirirem habilidades e excelentes oportunidades para elas aproveitarem de uma maneira produtiva as habilidades que elas adquirirem. Tá certo? Ou seja, o ideal do desenvolvimento humano. Nós precisaríamos dar a esses jovens oportunidades para eles se desenvolverem plenamente e oportunidade para eles contribuírem de maneira produtiva e solidária para a sociedade em que eles vivem. Estamos dando isso? Ora, em termos de qualidade das oportunidades educacionais, não. Porque se a gente pegar isso aqui, que é o desempenho em matemática, e a porcentagem dos estudantes com desempenho adequado, em 2012, a Coreia tinha 90% dos alunos dela com desempenho em matemática adequado. 10% inadequado. O Brasil tinha 33% adequado. Ou seja, nós temos um terço da nossa população com o desempenho adequado e dois terços com o inadequado. Esse é o tipo de educação que a gente está dando para essa onda jovem. Ou seja, você tem que desesperadamente tentar modificar isso. Tá certo? Você não pode equipar essa maior juventude de todos os tempos com essa qualidade de educação. Tá certo? Se você olhar o aprendizado em ciência, você vai chegar com os outros dos países que a gente tem dado, 90% deles têm desempenho em ciências melhor do que o Brasil. Tá certo? Evidentemente que a Coreia é um dos terceiros ou quartos que estão aqui em cima. Tá certo? Então, leitura, a mesma coisa. Se você olhar a evolução do SAEB em matemática, na terceira série do médio, ele está ou parado nos últimos 20 anos ou dando uma pequena caída. Ou seja, nós não estamos avançando em qualidade. Nossa qualidade é baixa e o avanço é lento. E a juventude é a maior de todos os tempos esperando isso melhorar. Quer dizer, enquanto isso ficava parado, eu tinha a maior juventude de todos os tempos passando por ali. Não é um bom desenho para isso. Mas a gente fala muito de que, tudo bem, que a qualidade da educação no Brasil é muito ruim, mas que o problema da quantidade a gente resolveu. Então eu quero mostrar para vocês o seguinte, que a gente absolutamente não resolveu o problema da quantidade. Tá certo? É um sonho, não sei de onde que a gente tirou, que a gente resolveu o problema da quantidade. Então, olha só por que a gente não resolveu o problema da quantidade. Vou pegar um exemplo do Brasil com o Chile. Tá? Esse gráfico é o seguinte, nascem 100 brasileiros, tá? E esse ponto é quantos chegam no segundo ano, quantos chegam ao terceiro ano, com pelo menos, no máximo, um ano de atraso. Tá certo? Então, nascem 100 e, por exemplo, terminam o fundamental 70. Tá certo? Terminam o médio, com no máximo um ano de atraso, 55. Quer dizer, um país onde 55% da juventude, que é a maior de todos os tempos, termina o médio com no máximo um ano de atraso, dizer que está resolvido o problema da quantidade é loucura. Tá certo? Obviamente que a gente não resolveu o problema da quantidade. E só para a gente ter uma ideia e uma comparação, aqui está o Chile. No Chile, 85% dos jovens terminam o médio com no máximo um ano de atraso. Além do que, todos fazem um ensino médio de tempo integral. Tá certo? Mas, o mais preocupante é na hora que eu comparo aqui na horizontal. Porque eu vejo o seguinte, que 85% dos jovens chilenos completam o médio.
menos de 85% dos brasileiros completa a quinta série. O Funde 1, a primeira fase do fundamental. É, acho que temos um problema de quantidade, tá certo? Em nível. Agora, nós estamos melhorando rapidamente, aí a gente tem uma série, não, nós estamos mal na foto, mas no filme nós estamos bem. Nós estamos mal no filme também. Porque, olha só, isso aqui é um gráfico que tem vários eixos aqui, então deixa eu tentar explicar para vocês o seguinte. Isso aqui é quantos anos, do 15 aos 18 anos, sei lá, quando meu filho tinha 15 anos, no aniversário dele, ele falou para mim, olha, eu estou na série X. Quando ele fez 18 anos, ele falou para mim, olha, eu estou na série Y. E Y menos X era igual a 3. Tá certo? Ele, do 15 aos 18 anos, ele fez 3 séries. Tá certo? Tipicamente, você faz as 3 séries do ensino médio. Tá? Bom, isso aqui é, em média, quanto que um jovem brasileiro dos 15 aos 18 anos acumula, não de anos que ele passa na escola, mas de séries que ele completa. Porque ele pode passar um ano, outro ano e outro ano na mesma série. Né? Quantas séries ele completa? Ele devia completar 3. Ele, antigamente, completava 1,4. Tá certo? Então, o que tem nesse eixo? Nesse eixo tem o ano que o cara nasceu. Tá? Só tem que, se você nasceu em 80, quando você completou 15 anos, você estava em 1995. Tá certo? Então, o ano aqui é o ano que você nasceu. Só tem que o ano que está aqui em cima é o ano em que você entrou no ensino. É o ano que você completou 15 anos. E, portanto, é o momento para discutir isso aqui. O momento histórico para discutir isso, para quem nasceu em 1980 é 1995. É quando ele estava passando por essa faixa etária. Tá certo? Você percebe o seguinte, que o grupo que passou por essa faixa etária no período 88-91, logo após a Constituição, tá certo? Tinha um ano, 1,4. Aí, logo após a Constituição, você teve uma melhora no sistema educacional. E veio parar aqui. Esse grupo aqui nasceu em 82 e, portanto, completou 15 anos em 97. Certo? E, portanto, passou nessa fase da vida deles, de 97 a 2000. Ele estava nesse ponto. Nesse ponto, o Brasil estava melhorando. Tá certo? Esse é um momento aqui de Paulo Renato, na educação. Você estava subindo. Se você continuasse nessa velocidade, mais ou menos entre 2005 e 2010, você alcançaria 3 anos. Só tem que o Brasil fez isso aqui. Ó. Quem passa pelo sistema em 2009 a 2012 está completando 2,4 anos de estudo, enquanto aqui ele completava 2,1 anos de estudo. Ou seja, a gente perdeu o momento. É claro que esse momento aqui foi alcançado muito com correção seriedade. Foi alcançado pelas pessoas muito jovens ali, na verdade, de 15 a 17 anos, eles estavam completando as séries do fundamental e não do médio. Tá certo? Mas a gente corrigiu um monte de série, defasagem em seriedade, mas não conseguiu transformar isso em expansão do médio. Então, a gente hoje está completando no médio 2,4 anos de estudo em vez de 6. E a gente percebe que a essa velocidade para chegar em 3 vai demorar muitas décadas. Tá certo? Você acha que isso está ruim? O próximo gráfico é pior. Pelo seguinte, porque eu vou olhar para a faixa de 18 a 22. De 18 a 22, a gente vinha melhorando. De 18 a 22 é o tempo do pessoal na universidade. Meu filho completou 4 séries de 18 a 22. Era para ser 4. Tá certo? Um número desse para o Chile dá 2,5. Olha o que o Brasil fez depois de 2000. Parou. O número de séries que um jovem brasileiro completa hoje, de 18 a 22, está diminuindo. Ou pelo menos está parado, não está crescendo. Tá certo? De 18 a 21 anos, eu vou mostrar para vocês, o número de jovens brasileiros que não estuda, não trabalha, não procura trabalho e não um monte de coisa, está crescendo e é enorme. Tá certo? Ou seja, os jovens
brasileiros parecem um pouco desinteressados pelo que estamos oferecendo para eles. Principalmente o 18 a 21. Está certo? Teve um momento na campanha da Marina que eu tive a oportunidade de conversar com ela e estava discutindo, nós precisamos de uma política de juventude. Ela falou, peraí, vamos sentar com os jovens primeiro para saber o que eles acham. Aí ela me botou um dia para conversar com uma turma grande de jovens. Aí eu expliquei para eles essas coisas todas, falaram, a gente não tem uma política de juventude, a gente precisava ter uma política de juventude, que afinal de contas vocês são a maior juventude de todos os tempos, vocês que vão ter que construir o país, esse blá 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 todos. Pô, eu acho que a gente precisa de uma política de juventude para vocês. Eles falaram assim para mim, não. Vocês não sabem fazer política nenhuma. Vocês ficam quietos, não fazem nenhuma política de juventude, só entrega, por favor, esse país sem muita política, porque tudo que vocês fizerem, a gente vai ter que desfazer e fazer de novo. Então, vai dar dois trabalhos. Por favor, não se preocupem com a gente, se preocupem com vocês, se aposentem o mais rápido possível, saiam da frente o mais rápido possível, entregam o país para a gente, que a gente toma conta disso. Não se preocupem com a política de juventude. Ou seja, é uma visão do seguinte, olha, não tem muita conversa com o que está sendo oferecido para eles. O que está sendo oferecido para eles não parece ser a coisa mais interessante. Então, nós temos um problema de qualidade, nós temos um problema de quantidade, mas eu vou tentar argumentar com vocês que nós temos um problema de conteúdo. Ou seja, não é só a qualidade da educação que não agrada, e portanto, a gente não tem quantidade. A gente parece que está perdendo o conteúdo, o significado desse negócio. Bom, mas o resultado é esse gráfico, que eu acho que eu já falei aqui outras vezes, mas uma das curiosidades da educação é que se você fizer uma pesquisa num ponto do tempo com uma população brasileira, é meio que parecido com um astrônomo olhando para o céu à noite, ele consegue ver, na verdade, o universo em vários pontos no tempo, né? Então ele consegue ver meio que uma história do universo, apesar de ele estar olhando num ponto do tempo, né? Porque como a luz demora a chegar, ele está vendo diferentes momentos no tempo, né? Na educação é a mesma coisa. Se eu faço uma pesquisa hoje e eu pergunto para alguém de 40 anos qual é a educação dele, e eu pego uma amostra grande de pessoas de 40 anos, eu estou vendo como é que era a educação algumas décadas atrás. Se eu pegar 50 anos, é uma década ainda. 60 é outra. E assim vai. Certo? Então, isso é o que isso aqui é. Eu peguei essa pesquisa e perguntei, vem cá, quem nasceu em 1940, qual era a escolaridade média? Era 4 anos de estudo. Quem nasceu em 1950 era quanto? 5 anos de estudo. Quem nasceu em 60 era quanto? Tanto. E aí vai, tá certo? É claro que a partir de um ponto isso aqui começa a diminuir, porque as pessoas ainda não terminaram de a sua educação, tá certo? Por isso que, em geral, a gente para nas pessoas que já completaram 25 anos, embora essas pessoas ainda vão adquirir alguma educação, que elas vão adquirir a mais como uma coorte, é relativamente pouco. O interessante desse gráfico é o seguinte, se você pegar os nossos novos jovens, que são aqueles que completaram 25 anos em 2013, que nasceram em 1988, esses jovens, eles estão entrando na vida adulta com 10 anos de escolaridade. Se eles fizerem um intercâmbio com os colegas chilenos dele, eles vão descobrir que os colegas chilenos dele estão entrando no mercado de trabalho com 12 anos de estudo, ou seja, eles vão entrar com 10, os chilenos vão entrar com 12. Mas eles vão descobrir uma coisa mais interessante, é se eles forem visitar os chilenos lá no Chile. Se eles forem visitar os chilenos lá no Chile e forem na casa dos chilenos, eles vão descobrir que os pais dos chilenos, que nasceram 23 anos atrás, tá certo? O pai de quem nasceu em 88, nasceu mais ou menos em 60 e pouco. Tá certo? Se o filho nasceu em 88, ele tinha 20 e poucos anos quando o filho dele nasceu, ele nasceu mais ou menos em 60 e pouco. Tá certo? No Chile, o pai dos jovens chilenos tem a mesma escolaridade que os jovens brasileiros. Ou seja, o brasileiro vai chegar no Chile para descobrir o seguinte, eu estou uma geração atrasada, porque o pai do meu amigo tem a mesma escolaridade que eu tenho. Ou seja, nós estamos 23 anos atrás do Chile em quantidade. É claro que se a gente olhar no PISA, a gente vai perceber que o Chile e o México estão muito à frente da gente no aprendizado de ciências e matemática. Mas nós estamos 23 anos atrasados em relação ao Chile. Bom, mas mais do que isso, essa é uma visão da média.
mas essa média esconde grandes desigualdades. Então, só para a gente ter uma ideia da desigualdade, apesar de a gente ter reduzido muita desigualdade nos últimos 10 anos, o que, que a gente sabe? A gente sabe que isso aqui é a probabilidade de eu concluir cada série na idade certa. Esses números azuis aqui, que dão perto de 80, né, isso aqui são vários estados, ela dá perto de 80, isso é para um jovem ou uma criança, numa família chefiada por homem branco, com pelo menos escolaridade média completa, com renda alta, que aqui é R$1.000, R$2.000, residente na área urbana. R$1.000, R$2.000 per capita, quer dizer, se tiver quatro pessoas vai dar R$5.000, R$6.000, R$8.000. Tá? Então, a renda familiar. Né? Esse jovem aqui tem uma probabilidade de 80% de ter terminado a série na idade correta. Só se eu for para um jovem numa família chefiada por mulher negra, analfabeta, pobre, residente na área rural, esse número cai dramaticamente para ser da ordem de 20%. Ou seja, nós nascemos uma sociedade em que, dependendo do teu ambiente familiar, a tua chance de completar séries do fundamental na idade certa é 4 vezes menor do que se você tiver um ambiente não vulnerável. Uma criança num ambiente vulnerável tem uma probabilidade 4 vezes menor de completar a série na idade correta. Isso é um nível de igualdade, de desigualdade de oportunidade educacional gigantesco. Bom, o interessante do Brasil é o seguinte, se você olhar isso, isso é a taxa anual de crescimento do gasto com educação básica. Entre 2005 e 2011, real, gasto real, aumento do gasto real com educação básica. Nós aumentamos o gasto com educação 12% ao ano. Isso quer dizer que em 10 anos a gente mais do que dobrou o gasto com educação. Ninguém aumentou o gasto com educação, a média do mundo está aqui. Aumenta o gasto com educação 2, 3% por ano. A gente aumenta 12%. Ou seja, nós tentamos acelerar a educação gastando muito mais em educação. Na verdade, se você pegar as metas nossas de educação, hoje a gente cumpre as metas do ensino fundamental 1, ou a gente conseguiu cumprir as metas de gasto com educação. Os outros metas de aprendizado e de IDEB no fundamental 2 e no médio, a gente não conseguiu cumprir. Mas de gasto, a gente cumpriu. Agora, o nosso problema é o seguinte, o curioso é que a gente aumentou esse gasto. Tá certo? E o nosso gasto para o médio é muito abaixo da média mundial. Embora o gasto nos outros níveis não seja. Tá certo? Então, deixa eu explicar isso. O gasto relativo com o ensino médio, no entanto, continua muito abaixo da média mundial. E eu estou pegando uma média relativa. É o gasto por aluno como porcentagem da renda per capita do país. Tá certo? Que dá uma ideia de que o Brasil não vai gastar tanto quanto a Suécia, mas eu estou pegando relativo à renda per capita da Suécia. Você percebe o seguinte, o Brasil é esse laranja. Então, nas 4 primeiras séries, o Brasil está aqui, e esse amarelo é a OECD. O Brasil está junto com os países da OECD. Tá? Então, o Brasil, na educação, na primeira, quarta série, por aluno, ele gasta proporcionalmente à nossa renda per capita a mesma coisa. Essa proporcionalmente é meio que 20%. A gente gasta meio que 20%. O que a gente gasta por um aluno ano, no ensino fundamental, é 20% da nossa renda per capita. Tá certo? Quando a gente vai pro fundamental 2, a gente já cai para cá, ó. E quando a gente vai para o médio, olha onde que a gente está. A média do mundo está aqui, a média da OECD está aqui, nós estamos aqui. Ou seja, nós gastamos proporcionalmente, a média da OECD foi para quase 30 e a gente continuou no 20. Por quê? Porque a gente tem a tendência de achar, e o Fundeb reflete isso, de que um aluno no ensino médio custa mais ou menos a mesma coisa que um aluno na primeira, quarta série. Né? O Fundeb aponta mais ou menos para isso. Tá certo? Financiamento nosso à educação é um financiamento que o médio custa a mesma coisa que o fundamental. Em nenhum país do mundo isso acontece. O médio é mais caro do que o fundamental. Nós não seguimos essa regra. Quer dizer o seguinte, nosso médio está sub... O nosso gasto com médio está sub alocado. Nós estamos alocando pouco para o médio
E aonde que a gente aloca tanto dinheiro? Ah, você sabe. Não incluindo pesquisa, só ensino. Isso aqui é o nosso gasto com as universidades por a renda per capita. Em geral, os países estão em torno de 30%, nós estamos em torno de 80%. Ou seja, o nosso aluno na educação superior custa 80% da renda per capita, enquanto que nesse país custa 30%. Obviamente que isso é do gasto público, evidentemente que isso resulta do fato de que eles estão financiando muito a educação superior via gastos privados com educação. Certo? Ou seja, as pessoas, em geral, na educação superior da maioria dos países, você tem uma contrapartida das famílias pagando parte da educação superior. Certo? Lembrando que no direito, o direito à educação é um direito humano, mas no direito à educação como direito humano diz que a educação básica tem que ser gratuita, mas não necessariamente a educação superior. Certo? Mas, obviamente, que a educação superior no Brasil não é gratuita para todo mundo, mas é super cara e, na verdade, a gente acaba gastando pouco com o ensino médio. Bom, então, o que eu estou dizendo para você é o seguinte, olha, vem cá, nós temos a maior juventude de todos os tempos, nós não estamos dando a essa maior juventude de todos os tempos a melhor educação que se pode dar, apesar de estarmos fazendo um esforço financeiro para fazer isso. Pode ser que esse esforço financeiro vai dar resultado daqui a alguns anos, mas ainda não mostrou esse resultado. A gente tinha que checar a eficiência com que esse gasto está sendo feito para garantir que a gente consegue, com esse dinheiro que a gente está colocando na educação, efetivamente dar essa educação. Não há dúvida que a gente tem que aumentar gasto com educação, não há dúvida que a gente tem que gastar com educação. Nós estamos desesperadamente querendo fazer uma revolução educacional, porque temos essa juventude gigante, estamos uma geração atrasada em relação ao Chile, então temos um problema, tá certo? Esse problema vai se refletir nas atividades econômicas. O que está acontecendo com a produtividade do trabalhador brasileiro? Tá? Eu vou... isso aqui é a produtividade do trabalhador brasileiro, o amarelo, produtividade média do trabalhador brasileiro. A azul, produtividade média do trabalhador coreano. A gente vinha junto... Tinha até uns coreanos que migraram para o Brasil nesse momento do tempo. Eu acho que eles erraram. A Coreia continuou e o Brasil ficou parado. E agora nós temos a China que vem nesse verde subindo. Um resumo disso é dado nesse gráfico, onde a gente percebe assim, isso aqui é a produtividade do trabalho média brasileira em 80, 30 anos atrás. Essa é a produtividade média do trabalho em 2010. Tá? Não dá para ver aqui, mas isso aqui é em 2010. Então, isso é 2010, isso é 80, então nós temos 30 anos de diferença daqui para cá. Brasil e Coreia na mesma vertical, o que quer dizer isso? Em 1980, um brasileirinho produzia a mesma coisa que um coreano. Hoje, nós não estamos no mesmo ponto, a Coreia está lá em cima, em 60, nós estamos abaixo de 20. Isso quer dizer que hoje, em 80, um brasileiro produziu o que um coreano produzia. Hoje, eu preciso de 3 brasileiros para produzir o que um coreano produz. Tá? E, talvez o mais preocupante, com a China, nós estamos na mesma horizontal. A China estava aqui, não era zero, mas era perto de zero. A China era o seguinte, em 1980, precisava de 10 chineses para produzir o que um brasileiro produzia. 1980, 10 chineses precisavam trabalhar para, num ano, produzir o que um brasileiro produzia. Hoje, o que um chinês produz, um brasileiro produz. Eles tiraram uma diferença de 10 para 1 em 30 anos. E o ponto que a curva deles é meio que assim em 2010. Logo, eu tenho certeza que nada mudou. O Brasil continua... horizontal, a China continua crescendo, eu tenho certeza que hoje, nesse dia de hoje, um brasileiro já produz menos do que um chinês. Tá certo? E, portanto, vai ser difícil argumentar que o nosso salário vai ser maior do que um chinês. Porque se ele produz mais, por que o nosso salário vai ser maior? Embora nós estamos tentando fazer um milagre aqui, como eu vou tentar mostrar no minuto. Bom, o problema é o seguinte, a nossa produtividade
está sendo ultrapassada pela China. Mas qual é o nosso problema maior? Olha isso. Peguei os países da África. Esquece Ásia. Ásia cresce muito rápido. Vamos pegar a África. Aqui tem todos os países da África. Isso daqui é a taxa de crescimento da produtividade, da produtividade do trabalho na África. A média é 2,5. Quanto que é no Brasil? 1,5. Menos de 1,5. A produtividade no Brasil cresce a uma velocidade que é a metade. Não é que a produtividade no Brasil cresce muito menos que na China. Ela cresce muito menos que a metade do que cresce na África. Então, nós temos um problema de produtividade. Não é à toa que os nossos jovens dizem que essa escola é chata e não tem nenhum significado, e esses postos de trabalho que vocês estão oferecendo são do século passado. Está certo? Então, eles estão em busca de um outro país, de um outro sistema educacional, de uma outra economia. Está certo? E eles estão dispostos a criar tudo isso por eles mesmos, porque não estão muito acreditando que nós vamos entregar isso para eles. Está certo? Bom, parte do problema é o seguinte. O Brasil já foi um país fechado em termos de comprar e vender bens. Não foi? O Brasil era uma economia fechada, queria produzir tudo aqui, tá certo? Queria desenvolver todo tipo de indústria internamente. Aí a gente abriu a economia, abrimos para o comércio internacional. Aí a gente ficou fechado pela conta de capital. A gente falou, não, essa coisa de capital estrangeiro no Brasil é complicado e tal. Até que chegou o momento que a gente abriu a nossa conta de capitais. Tá certo? E a gente sempre achou que a nossa mente estava aberta. Mas a nossa mente esteve o tempo todo fechada. Nós somos um país mentalmente fechado. Porque, olha só, esse número é, para cada 1.000 residentes, no país, quantas pessoas do país estudam fora, mais quantas pessoas de fora estudam no país? É um grau de abertura intelectual. Tá? Na Austrália, esse número é 13. Para cada 1.000 habitantes, eu tenho 13 ou estudando na Austrália, ou australiano estudando fora. Né? A Nova Zelândia está aqui, o Canadá está aqui, o Brasil está aqui. Não chega a ser zero, o Brasil é 0,2. Tá? Ou seja, a Austrália ela é nada mais nada menos que 60 vezes mais aberta do que o Brasil, mais arejada do que o Brasil. Então, como você vai aumentar a tua produtividade num mundo de inovações aceleradas, tão fechado mentalmente? E aí você tem o Ciência Sem Fronteiras. Se tiver o Ciência Sem Fronteiras implementado plenamente, esse número vai de 0,2 para alguma coisa como 0,34, não chega nem no Chile. Tá certo? O Chile, por exemplo, ele tem uma meta de levar esse número, não me lembro mais para quanto, mas para um número alto, e eles acreditam que só mexendo nesse número eles vão conseguir acelerar o crescimento do país. Ou seja, nós precisamos desesperadamente de abrir a nossa capacidade de comunicar técnica e cientificamente com o mundo, tá certo? Em particular, trazer estrangeiros para estudar no Brasil, né? O que vai envolver as nossas universidades ensinarem em inglês, entre outras coisas. Caso contrário, você não vai conseguir atrair a universidade na Holanda, boa parte delas, você ou na Alemanha ou na Suécia, você vai ter aula em inglês. Caso contrário, você não vai conseguir atrair. Eu acho que até na Espanha você tem isso. Então o Brasil vai ter que acostumar um pouco com isso, de que pós-graduação no mundo todo tem que ser feito em inglês. No INSPER, por exemplo, o nosso doutorado ele é todo em inglês. Tá? Doutorado em economia lá, os alunos têm todos que falar inglês, às vezes só tem brasileiro na sala, mas é tudo falado em inglês. Tá? E todas as provas são em inglês, etc. O Brasil é fechado. Agora, o Brasil está conseguindo fazer uma coisa, você diz o seguinte, como é que pode um país com uma produtividade tão lenta reduzir tanto pobreza e reduzir tanto desigualdade? Acontece o seguinte, a gente está fazendo isso, a remuneração do trabalho de 2003 para cá aumentou de 100 para 130, ou seja, a remuneração do trabalho aumentou 30%. Mas a produtividade do trabalho, medida por isso aqui, aumentou 7%. Tá?
Então, o que está acontecendo no Brasil é o seguinte, nós estamos aumentando a produtividade como esta linha aqui, laranja, e aumentando a remuneração do trabalho como essa linha verde. Ou seja, nós estamos fazendo com que a renda dos trabalhadores cresça muito mais rápido do que cresce a produtividade. Isso você pode fazer por algum tempo. Obviamente que isso envolve uma enorme redistribuição de renda de capital para o trabalho. Porque você está aumentando a renda do trabalho mais rápido do que você está aumentando o PIB do país. Logo, a parcela da renda do país que vai para o trabalho está aumentando. Isso tem um limite. Tá certo? Então, essa redistribuição de renda brasileira está dizendo o seguinte, olha, ela ocorreu, foi fantástica, mas vamos lá, se a gente não aumentar e acelerar a produtividade do trabalho, nós não vamos conseguir manter um crescimento tão acelerado na renda. Tá? Aí eu chego numa das coisas, no meu nono ponto, mais preocupante, que é o significado da educação. Então, o que eu estou dizendo é o seguinte, a juventude está vendo pouca qualidade na educação e, portanto, está adquirindo pouca educação em quantidade, mas ela está percebendo na educação pouco significado, o que talvez esteja relacionado com a nossa dificuldade de aumentar a produtividade. Mas uma coisa impressionante é esse gráfico aqui. Ó. Então, você percebeu assim, esse gráfico, nesse eixo, é a escolaridade. E no eixo Y é a produtividade. Então, você vê o seguinte, a China, ela aumentou a escolaridade e aumentou a produtividade. A Malásia aumentou a escolaridade, aumentou a produtividade. O Chile aumentou a escolaridade, aumentou a produtividade. Tá? É claro que a Coreia aumentou a escolaridade, aumentou a produtividade muito mais, porque, obviamente, eles investiram em educação técnica e engenharia, e inovaram loucamente, então eles conseguiram aumentar, transformar educação em produtividade a uma taxa muito mais acelerada que os outros países. Tá certo? Provavelmente o Chile está aqui e a China está aqui, porque o Chile tem uma base de recursos naturais muito melhor do que a China, e, portanto, ele consegue ter uma produtividade muito mais alta que a China, mesmo com a força de trabalho da mesma, com a mesma escolaridade. Né? Como é que o Brasil apareceria nesse gráfico? É bem preocupante. Olha só o Brasil. Olha o Brasil. O que o Brasil conseguiu fazer? Fez um esforço enorme para aumentar a escolaridade, mas não aumentou a produtividade. Isso quer dizer o seguinte, a gente está, além atrasado em educação, nós estamos desmoralizando a educação. Porque nós não estamos conseguindo converter a nossa educação em produtividade. Ok, educação não é só para aumentar a produtividade. Educação é um valor em si, etc, etc, etc. Ótimo. Mas vem cá, tem que aumentar a produtividade também, né? Tá? E o Brasil está conseguindo aumentar a escolaridade sem aumentar a produtividade. Isso quer dizer alguma coisa. Quer dizer o seguinte, qual é o significado dessa educação? Essa educação está tendo pouco significado para a nossa economia. Tá certo? E não é à toa que o jovem está olhando para essa educação e está dizendo não é bem isso que eu estou querendo. Tá certo? E nada vai ser, talvez, tão claro quanto na área técnico-científica. Mas, olha só. Então, outra evidência clara é o seguinte. Isso daqui é quanto... A gente mede o valor da educação no mercado de trabalho da seguinte maneira. A maneira que os economistas medem o valor da educação no mercado de trabalho, eles perguntam o seguinte. Um ano a mais de estudo está associado com um aumento de salário de quanto? A gente sabe que as pessoas mais escolarizadas ganham mais. As menos escolarizadas ganham menos. Tá certo? Qual é a derivada disso? Ou seja, um ano a mais de estudo me dá quanto a mais de escolaridade? Costumava ser 12. Tá certo? Um número razoável para isso é 8. O Brasil chegou lá, fez tum. Mas o que isso significa? Significa que, no mercado de trabalho, isso aqui, para a redução da desigualdade, foi fantástico. Porque isso é o que faz a educação virar desigualdade. Né? Se pessoas com educações diferentes tivessem a mesma renda, educação não virava desigualdade. Porque o mercado de trabalho neutralizava as diferenças em educação. Mas o mercado de trabalho, ele
traduz a desigualdade de educação em desigualdade de renda, porque um ano a mais de escolaridade vale mais renda, ele transforma a desigualdade em educação em desigualdade de renda. Na medida em que ele reduz esse valor, a desigualdade no Brasil reduziu. Por quê? Porque como é que isso foi alcançado? Isso foi alcançado com a renda do mais, com a renda do menos educado crescendo muito e a renda do altamente educado crescendo nada. Ou seja, a renda das pessoas com educação superior no Brasil está estagnada há 15 anos, enquanto que a renda dos mais pobres vem crescendo significativamente. Isso reduz a desigualdade e reduz esse hiato aqui. Que é muito bom para reduzir desigualdade, mas quando o jovem olha para isso, ele fala o seguinte: olha, agora é menos importante eu conseguir educação, porque eu vou, o meu ganho extra de fazer o ensino médio é menor. Isso pode também estar significando que o mercado de trabalho está dando menos valor para a educação que ele está recebendo. Tá? Mas aí eu fiz uma outra conta que é o seguinte: eu peguei as educações técnicas e tecnológicas e falei o seguinte: quanto que uma educação técnico-científica, eu peguei todas as ocupações técnico-científicas, né? Falei o seguinte: bom, o cara tem a mesma escolaridade, mas ele tem uma formação técnico-científica. Ele ganha mais, tá certo? Na sociedade brasileira, eu acho que em todos os lugares do mundo, quem tem formação técnica-científica ganha mais do que quem tem uma formação humana, social, etc. Técnico-científico ganha mais. Como que esse valor extra do técnico-científico está acontecendo no Brasil, no ensino médio e no ensino superior? Olha só, no ensino superior, ele vinha subindo, esses números aqui são bem altos, tá? Não dá para ver ali a coisa, mas isso aqui sai de 70, mais ou menos, tá? E vai, sobe a 80 e tantos, mas começa a cair. Ou seja, até aqui, o valor, né, o diferencial entre pessoas com a mesma escolaridade, um com a formação técnico-científica e a outra sem formação técnico-científica, estava subindo. A partir desse ponto, ela cai. E no ensino médio, olha só. Bum. Ou seja, o valor extra, o hiato entre o técnico-científico e o formação humana está diminuindo. Tá? Então, isso quer dizer o seguinte: também o significado e o valor do técnico-científico está perdendo valor num país que a produtividade não sobe. Tá certo? Então, você tem um problema de incorporação de tecnologia, de adoção de tecnologia, então um país fechado, que a produtividade não sobe, que o valor da educação cai e que o valor do técnico-científico cai. Tá certo? Então, não são bons indicadores. E, olhando para tudo isso, não é surpreendente que o jovem está desinteressado na escola e nessa economia. O exemplo típico é o seguinte: a cada ano, isso aqui é o início do ano, primeiro trimestre, março, eu tenho 85% dos jovens de 15 a 18 anos frequentando escola. Quando eu chego no quarto trimestre, eu tenho 77. Daqui para cá, eu tenho 1 milhão de jovens de 15 a 18 anos que simplesmente abandonaram a escola. Aquela escola tem lá a cadeira dele, vazia, e essa escola acabou de gastar 5 bilhões de reais com esse jovem que abandonou a escola. Só isso aqui custa 5 bilhões de reais. Tá certo? Que eu gastei com o Fundeb, mas o cara não aproveitou porque ele não passou de ano, porque ele nem estava lá. Tá certo? Mais preocupante, os jovens de 18 a 21 anos. Esse aqui é o jovem de 18 a 21 anos que não estuda, não trabalha e não procura trabalho. Olha o que aconteceu. Subiu. De 2009 para cá. Então, o jovem de 18 a 21 anos, ele não estuda, não trabalha e nem procura trabalho. Isso está aumentando, chegando em 20%. Aí você fala: não, mas talvez seja uma jovem mulher que tem filho. Não, as mulheres que não estudam, não trabalham, não procuram trabalho e também não têm filho, está subindo. Tá?
Aí você diz, não, mas eles podem estar fazendo afazeres domésticos. Então eu perguntei, jovem que não trabalha, não estuda, não procura trabalho e não faz afazeres domésticos, está subindo. E as meninas que não estudam, não trabalham, não procuram trabalho, não fazem afazeres domésticos e também não têm filho, também está subindo. Ou seja, a juventude está olhando para o que a gente está oferecendo para eles, falando assim, ah, eu sou a maior juventude de todos os tempos, vocês estão me oferecendo uma educação de uma geração para trás, que parece não ter nenhum significado no mundo de hoje, eu estou desinteressado disso, e vocês estão me oferecendo emprego numa economia que a produtividade não cresce, enquanto que todo lugar do mundo a produtividade está crescendo duas vezes mais rápido, onde não tem nenhum intercâmbio com o resto do mundo, logo não tem progresso científico, não tem progresso tecnológico nesse ambiente, logo eu estou desinteressado, e eu não vou exercitar a minha criatividade nesse mundo, logo eu estou esperando algo acontecer de tal maneira que eu possa assumir o controle disso daí e fazer essas coisas tomarem outro rumo. Então, com isso aqui, eu estou tentando mostrar para vocês que temos um problema e eu acho que tem grandes coisas aqui a serem mudadas na educação, em particular na educação média. Obrigado. Bom, eu vou passar logo a palavra a quem quiser fazer pergunta. Eu só peço que seja o mais sucinto possível. A gente faz uma rodada aqui de perguntas, de 3 ou 4 perguntas, e com extrema, de forma bastante sucinta, para que mais pessoas possam fazer perguntas. Por favor. Bebê, bom, realmente eu estou tentando não ficar deprimido com o quadro que você mostrou, não chorar, mas você fez uma correlação de vários desses gráficos com o sistema educacional, com a estrutura arcaica, né, até das possibilidades de emprego, né? Mas isso, imagino que esteja correlacionado com uma estrutura da macroeconomia do Brasil de décadas, né? Pauta de exportação, enfim, você poderia falar um pouco disso, entendeu? Quer dizer, o que está nessa configuração de décadas do Brasil, uma pauta dominada por commodities, de que modo isso impacta essa distribuição? Essa é a minha dúvida. Bom, eu sei que você é economista, mas de qualquer jeito, né? Você tem dados sobre formação de profissionais, formação de recursos humanos? Eu digo assim, quando você fala em investimento no Fundeb, você sabe quanto desse Fundeb é dedicado à formação de professores? Né? Você conhece o histórico sobre, vamos dizer, desenvolvimento profissional, ou seja, a classificação dos professores em termos salariais, como é que isso evolui no Brasil ou involui no Brasil, porque é importante saber isso até para poder interpretar os dados macro, né? Tentar procurar as razões do micro no processo. Né? E também isso poderia ser comparado a recursos humanos em geral. Né? A questão da produtividade, ela tem a ver com a formação de recursos humanos que forma, em geral, professor ou outros tipos de formadores. No gráfico que você mostrava que a partir de 2000 houve um declive, né, nessa entrada dos estudantes no ensino, no caso, superior, e essa produtividade acaba também evoluindo para o ensino médio, né, houve uma queda. Essa aprovação automática poderia estar relacionada também com essa baixa do gráfico a partir de 2000, essas novas políticas que se inseriram a partir deste ano? Mais uma? Mais duas? Então a gente. Mais duas aqui. Três? Você aguenta 6 perguntas numa só? Então vamos lá. Parabéns pela palestra, foi excelente. O senhor terminou com assim, o total desinteresse da juventude brasileira. E, às vezes, eu olho para essa juventude e acho que, talvez, a raiz não esteja somente no sistema educacional, mas sim na base que começa dentro de casa. Porque muito desse interesse não é da classe baixa, média, mas sim da média para rica. Aqui tem condições, inclusive, de fazer intercâmbio no exterior sem precisar de recursos do governo. Então, será que o desinteresse também não tem outras, enfim, outros envolvimentos aí por trás disso tudo? Tem a Débora aqui também. Débora. Depois ele.
Obrigada, PB, pela palestra. Na verdade, a minha pergunta é, e aí? O que a gente faz? Né? Eu sei que dá mais um dia de fala, né? Mas e aí? Boa tarde, obrigado. Palestra excelente. A minha pergunta é, utilizando um pouco mais do seu conhecimento mais na área de economia, né? Olhando pelos últimos gráficos que você expôs sobre a evolução, a gente vê uma mudança de tendência a partir de 2011. E será que isso tem alguma coisa a ver com o cenário de crise, tanto internacional quanto a nacional? Como que esse momento que a gente tem vivido pode estar influenciando nisso, ou se não tem nada a ver, como que essa ligação, que muitas vezes a gente não consegue ver claramente as raízes desse problema, ele pode estar afetando a educação também. Ok, vamos lá então. Eu não queria estar na tua pele não, PB, mas... Eu acho que eu vou... Está ligado aqui? Está ligado? Bom, obrigado aí por todas as perguntas. Quer dizer, sempre bom estar aqui, escutar essas perguntas todas, porque vou para casa com um monte de coisa para fazer para os próximos anos ou décadas, não sei. Mas eu queria, talvez, começar pela resposta do e aí, porque é talvez uma das poucas perguntas que parece mais, às vezes até mais difícil, mas que eu acho que talvez... eu saiba qual que é a resposta, ou pelo menos eu acho que eu sei qual que é a resposta. O que eu estou tentando convencer vocês é mais ou menos o mesmo, é uma comparação assim, que algumas pessoas não gostam, porque o cara acha que a política espacial americana era uma inutilidade, mas vamos esquecer um pouco da discussão se a política espacial americana era inútil ou era útil. Eu particularmente acho que é útil, mas... não vou entrar nessa discussão, mas imagina os Estados Unidos, no início da década de 60, levando um susto com o Sputnik entrando em órbita. Quer dizer, os Estados Unidos chegaram à conclusão que tem alguma coisa errada conosco. Tá certo? Estamos errados. Tá certo? E aí chega o Kennedy e fala o seguinte, olha, até o final da década a gente vai botar um cara na Lua. Pode ser uma coisa totalmente inútil, mas que eles colocaram. Tá certo? E a questão é o seguinte, se você vê como eles colocaram, tá certo? E tem aquele famoso filme do Tom Hanks que mostra exatamente como é que o da Terra até a Lua e blá blá blá, que ele tem uma passagem que é sensacional, que o Kennedy diz para todo mundo, olha, nós vamos chegar na Lua, até não sei o quê, e todo mundo compra a ideia, aí ele chama lá os cientistas e fala assim, ah, tem algum jeito de fazer isso? Aí o cara vira para ele com uma folha de papel e fala o seguinte, olha, sim, precisamos fazer 7 coisas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só que cada uma dessas 7 era bold, no sentido grandioso. Tá certo? Uma era, bom, temos que botar um satélite em órbita. 2, teremos que botar um homem em órbita. 3, temos que fazer uma junção de 2 naves no espaço. 3, temos que mandar uma nave não tripulada que vá à Lua e volte. 4, temos que fazer isso. O cara escreveu 7 coisas. Se fizer 7 coisas, a gente chega lá. Tá? Ok. Aí o cara falou, ok, quanto que custa? Ah, não sei quantos trilhões, sei lá. Ok, aqui está o dinheiro, vai lá, faz a NASA e faz esse negócio aí acontecer. E a primeira vez que a Apollo 1 explodiu, cara, rolaram muitas cabeças. Tá certo? Então, o que eu estou tentando dizer para a gente é o seguinte. Cara, nós temos um problema gravíssimo, um país que está... Há uma geração atrasada em relação a Chile, que está crescendo a produtividade como metade da África, que a juventude não tem nenhum interesse pela educação. Vem cá, nós temos um problema grave. O nosso Plano Nacional de Educação é tímido. Que fica na base da Chapada do Araripe, na fronteira tríplice do Ceará, Paraíba e Pernambuco, ele já alcançou a meta do Brasil para 2020. Está certo? Ou 2020.
Então, as metas do nosso Plano Nacional de Educação são dramaticamente tímidas e são mais uma... A gente não pode fazer em educação, quer dizer, a primeira coisa é que nós precisamos de um plano realmente muito arrojado. Tá certo? Se a gente vai gastar 10% do PIB, ok, estou até disposto. O que, que vai acontecer se cada meta desse plano não for cumprida no ano em que está estabelecido para ser cumprida? De tal maneira que eu realmente vou, em 20 anos, andar, eu tenho que, em 20 anos, andar duas vezes mais rápido que o Chile para, em 20 anos, gigantesco. Eu preciso de algo realmente espetacular. Várias coisas espetaculares. Quer dizer, não sei, a Embraer é algo meio espetacular dentro do Brasil. Então, você tem algumas coisas que você consegue fazer espetaculares. Eu acho que, se a gente não cair na real, de que nós estamos frente a um problema muito importante, e mobilizar os melhores cérebros, não para pensar o problema, para resolver o problema com governança e responsabilidade, tá certo? De tal maneira que ele tenha um compromisso, tá certo? Nós não podemos ter ministros da educação que estão lá e dizem, estou aqui para fazer o melhor que eu posso. Não, você está aí, cara, para fazer 40 anos em 20. Tá certo? Se você não sabe fazer 40 anos em 20, desculpa, peraí, arranja alguém que saiba. Tá certo? E eu acho que a gente, em vez de ficar tentando inventar a solução para a educação, tá certo? Quer dizer, eu vivo tentando dar palpite de como melhorar a educação. Eu acho que estou atrapalhando mais do que ajudando. Porque é a mesma coisa do Brasil estar perdendo 7-1, em vez da gente ir atrás do técnico e discutir qual o problema da CBF, a gente fica dando palpite de como cada jogador devia ter jogado, quem devia ter sido escalado e como devia ter sido o jogo. O cara que está lá responsável por isso, acha isso ótimo, porque isso esvazia a responsabilidade dele, porque todo mundo é técnico da seleção. No Brasil, todo mundo é ministro da educação. Todo mundo tem palpite de como a educação tem que ser conduzida. Isso, a gente perde a responsabilidade. Eu tenho que todo mundo tem que conhecer os indicadores e cobrar, falar, olha, vamos lá. Conta pra gente, a gente é inteligente, conta pra gente como que você vai fazer, que a gente vai entender se isso que você está falando faz sentido ou não faz sentido. Tá certo? A gente vai te dar um crédito de confiança e vai cobrar em cima. Tá certo? E a gente tem que ter realmente gente que saiba fazer educação. Aí fica a seguinte pergunta, nós temos alguém no Brasil que sabe fazer educação? Eu acho que a gente tem. Tá certo? Porque a gente tem, na verdade, 500 escolas brasileiras municipais. Nós temos 500 escolas brasileiras públicas, municipais, a maior parte delas no interior do Brasil, a maior parte delas no Nordeste, que já tem nível educacional europeu, nesse país onde essa educação é isso que a gente vê. Essas 500 escolas já atingiram a meta do Plano Nacional de Educação para daqui a 10 anos. Ou seja, eu tenho 500 escolas que ficam olhando e falam, o que, que esses caras estão falando? Eu já atingi esse negócio? E os caras estão falando de uma meta, entendeu? Então, se a gente aprender, né, e o curioso, por exemplo, é que se você pegar a experiência de Brejo Santo, que é fantástica, tá certo? Se você abrir o site da prefeitura de Brejo Santo, ela vai ficar te ensinando o que é o IDEB e por que a educação é importante. É um municípiozinho de 50 mil habitantes, lá no super sertão do Ceará. Você falar o seguinte, Dom, Brejo Santo é um exemplo. Na verdade, já ganhou prêmios aí, nacionais, internacionais, por ótima educação. Brejo Santo é ótimo. Logo, se eu entrar no site do MEC, vai me contar o que, que Brejo Santo fez. E aí eu vou copiar. Aí eu pediria para vocês olharem o site do MEC. Se vocês acharem a palavra Brejo Santo lá, em algum lugar, vocês me avisam, porque até hoje eu não encontrei. Tá certo? Então, nós temos o melhor sistema de monitoramento da educação do mundo, tá certo? Sabemos que Brejo Santo é ótimo, mas nós não copiamos Brejo Santo. E cá entre nós, a Undime, que é a União
Nacional dos Dirigentes Educacionais, tampouco tem lá Brejo Santo em alta conta explicando o que, que Brejo Santo fez. Ou seja, nós criamos um sistema educacional que ou é o governo federal ensinando para o município o que fazer, mas só tem que o governo federal não sabe, ou os municípios reclamando e pedindo dinheiro para o governo federal e não aprendendo um com os outros. Tá certo? Então, se nós pudéssemos criar um sistema que a inovação circula entre as escolas, um aprende com os outros, e se nós pudermos aprender com quem sabe fazer educação nesse país e levar a sério, falar, esse cara sabe, olha só, o resultado dele é bom, ele sabe. Esse cara aqui diz que sabe, mas ele não sabe. Esse aqui sabe. Tá certo? E a gente puder copiar, eu acho que a gente tem um jeito. Mas para isso vai precisar de muita liderança e de um projeto claro. Então eu acho que nós estamos numa situação, que eu estou tentando contar para vocês, é dramática. Nós precisamos de realmente uma revolução educacional, uma revolução na produtividade. Para isso a gente precisa de um arquiteto, de um grupo de pessoas que vai realmente liderar isso. E não é ser o líder intocável, é aquele cara que vai fazer isso e vai ser cobrado todo mês do que está acontecendo. E vai publicar os resultados dele todo mês e a gente vai ficar no pé dele para saber se ele está conseguindo fazer isso ou não está conseguindo fazer isso. Tá certo? Não vamos deixar ele em paz, não, porque é muito sério para a gente deixar isso em paz. Então, eu acho que esse é o nosso problema. Eu acho que a culpa está no nosso sistema educacional. A gente criou um sistema totalmente estatal, sem nenhuma circulação de inovação e sem nenhum incentivo para ninguém inovar. Tá certo? Eu costumo ir ali para São José dos Campos, tem duas escolas que os diretores tomam cerveja toda sexta-feira junto. Uma tem IDEB europeu e a outra tem um IDEB de África. E, na verdade, eles falam de tudo menos de escola, porque não tem incentivo para que essas inovações sejam difundidas. Tá certo? Não é que uma escola está longe da outra, elas estão uma perto da outra. Tá certo? Então, eu acho que o nosso problema é fundamentalmente um problema educacional. Então, eu não acho que a nossa educação está assim por causa da nossa economia. Entendeu? E eu acho que está longe da gente poder, na verdade, culpar as famílias pela essa falta, talvez, de inspiração da escola, entendeu? Então, na maioria dos lugares do mundo, foi a escola, foi a universidade que foi a fonte de inspiração para todo mundo, né? Quer dizer, eu acho que a economia dá ressonância para isso, a família dá ressonância para isso, mas é a escola que tem que gerar essa inquietude, esse pensamento crítico, essa criatividade que vai reverberar na família, na economia, e eu acho que a gente está sem essa caixa. Evidentemente, tem muitos dados, e a gente sabe o quanto que do Fundeb, uma parcela fixa do Fundeb, tem que ser para salário de professor, para qualificação de professor, mas eu acho que a gente está fazendo uma quantidade grande de formação de professor, qualificação de professor, mas não necessariamente a gente está copiando as melhores práticas. Então, o exemplo maior é o PAIC, que é o programa, a gente criou o programa de aceleração, o programa de alfabetização na idade certa, que é o PAIC. Aí a gente criou o ANA, que é a Avaliação Nacional de Analfabetismo, para medir o PAIC. Chegou à conclusão de que era um desastre. A ANA, que mede a alfabetização na idade certa, na idade errada, porque ela mede um ano depois, ela chegou à conclusão de que as crianças brasileiras não estavam alfabetizadas e mediu um ano depois e não melhorou praticamente nada. E a nossa solução foi descontinuar a Avaliação Nacional de Alfabetização. Acho que não por causa disso, não sei exatamente o que levou a gente a descontinuar, mas é um problema. Mas assim, a nossa política educacional ela simplesmente não está funcionando. A gente precisa de governança, alguém que fala o seguinte, olha, se uma empresa não funciona, alguma coisa acontece. Nós precisamos de governança na nossa educação. A gente precisa de pessoas que se responsabilizam e que são as primeiras a dizer o seguinte, olha, não fiz o que eu prometi, não dá para mim, chama outro e bota no meu lugar. Entendeu? Então, nós não queremos um rodízio de
ministros como os técnicos de futebol do Campeonato Brasileiro, mas a gente precisa de pessoas que realmente assumam compromissos e tenham uma proposta que seja muito mais arrojada do que o que a gente tem no Plano Nacional de Educação. Eu acho que a crise ainda vai afetar muito tudo isso, mas eu acho que esses dados aqui são todos pré-crise. Esses dados aqui eram enquanto o Brasil ainda estava crescendo bem, etc. Com a crise, agora com o MEC sem nenhum dinheiro, vamos ver o que acontece. Pode ser que não aconteça nada. E que a gente continue na mesma coisa, porque... E, na verdade, eu tenho um gráfico aqui que posso mostrar para vocês, é o seguinte, o que o MEC dá de dinheiro para o ensino médio é praticamente nada. O ensino médio brasileiro ele é financiado praticamente... O MEC dá 10% do financiamento do ensino médio, ou menos. Tá certo? O resto é tudo recursos dos 20% obrigatórios do Estado, e todo o Estado está gastando, sei lá, 30% com a educação, alguma coisa desse tipo. Então, os Estados estão fazendo um esforço enorme para garantir a nossa educação. E, note, Pernambuco, Goiás e Rio de Janeiro têm tido melhoras absolutamente fantásticas. O que tem mostrado, por exemplo, o ensino médio de Pernambuco, as escolas de tempo integral de Pernambuco, têm tido uma melhora fantástica de aprendizado. Ou seja, a gente tem muitas evidências de que em vários lugares do Brasil você tem pessoas que sabem fazer educação. A questão é aquilo que realmente funciona dominar o que não funciona. E não é que isso é legal, eficiente. E a gente precisa desesperadamente disso. Obrigado. Obrigado ao Ricardo Paes de Barros. E eu queria chamar a Débora Fogel aqui, acho que o Ricardo tem um voo daqui a pouco, então vamos chamar a Débora para fazer o encerramento aqui do encontro. Na verdade, é um brevíssimo encerramento. Certamente, em nome da academia, de todo o grupo que coordenou esse trabalho, é importante os que estão aqui presentes saberem que esse trabalho não se encerra hoje, na verdade. O que aconteceu aqui nesses últimos dois dias, na verdade, foi fonte de inspiração para um grupo que já se reúne na Academia Brasileira de Ciências, já há pelo menos uns 6 meses, e que nós estamos tentando, através da academia, dar a nossa contribuição para a melhoria, para vencer esses desafios do ensino médio. E como parte dos trabalhos desse grupo, estava previsto, de fato, um seminário como esse, que a gente apostava, e eu acho que a gente acertou, Luiz, Marília, os que estão aqui, que participam do grupo, não estou vendo mais ninguém, mas, enfim, acho que a gente acertou Sandoval quando propôs esse seminário, que foi extremamente enriquecedor, eu acho que aproximou, enfim, a gente colocou nesses últimos 2 dias várias questões que são realmente fundamentais para a gente endereçar essa questão da educação no Brasil. Então, esse trabalho continua. A gente vai agora digerir muito do que a gente ouviu e pensar em próximas ações. A gente pretende também gerar uma produção escrita, assim como a academia já fez em outras ocasiões, para vários temas que são temas de interesse do país. Esse, certamente, como a gente viu aqui, é mais do que urgente. Então, eu primeiro agradeço a todos pela presença. Eu queria agradecer muito, assim, realmente, e com grande carinho a todos os nossos convidados estrangeiros que estão, que estiveram aqui conosco. O professor Guilherme precisou sair. Muito obrigada à delegação da China que veio, o professor Tyler da Austrália, o nosso colega que veio dos Estados Unidos. Foi muito importante a gente compartilhar e ouvir essas experiências. Inclusive, se vocês puderem, a gente até faz aqui o convite público, escrever, contribuir com um pequeno report sobre aquilo que foi falado, vai ser muito importante para nós manter esse registro escrito daquilo que vocês aqui apresentaram, inclusive para fazer parte, eventualmente, dessa nossa publicação que eu mencionei. Então, agradeço a todos pela presença. Eu diria que algumas, poderia ressaltar aqui bem rapidamente, algumas coisas que ficaram muito evidentes, a nossa falta e a necessidade urgente de aproximação da universidade com
né, com as escolas. Né, acho que todos nós precisamos nos desarmar um pouco desse lugar de onde estamos e cada um dar um passo para frente. Eu acho que a gente poderia guardar essas imagens, essa última palestra. Né, a gente precisa entender que as nossas pequenas desavenças não são nada perto desse quadro que o PB nos colocou. Ou a gente sai de onde está, a gente se desarma e anda para frente, sempre se aproximando, sem pensar em questões muito relacionadas a ao nosso próprio umbigo, e a gente pensa num ponto de vista macro da educação e do crescimento desse país, ou, infelizmente, talvez a gente esteja aqui daqui a não sei quantos anos em eventos dessa mesma natureza, com gráficos mostrando curvas que não se moveram do lugar. Então, a gente já identifica, né, Luiz, que é necessário, por exemplo, a academia avançar um pouco na discussão das licenciaturas, né, e aí a gente vai precisar urgente, né, dessa maior aproximação com os professores, que são aqueles que estão na sala de aula, discutir a questão da aproximação da academia, do ensino médio, com a questão do mercado de trabalho, das indústrias, como a gente faz para oferecer uma educação que, de fato, seja condizente, que tenha a ver com esse mercado de trabalho, tornando, conforme o PB nos falou, né, atraente, né, a educação, como a gente faz para olhar para o lado, para fora do Brasil, para ver essas experiências. Né, acho que os chineses, os nossos colegas chineses, nos mostraram um exemplo claro. A China fez uma opção, escolheu uma nação, a França, foi até lá, viu o que eles tinham de bom e, sem nenhum demérito, simplesmente copiou, convida a pessoa, traz para o país. E eu gostei muito da expressão que você usou, Yang, né? Nós digerimos aquilo que a gente aprendeu e, num processo de digestão, né, e assim você obtém energia, aprende, e aí você ganha musculatura para propor coisas que são genuinamente chinesas e nacionais. Então, acho que a gente tem que parar um pouco com essa nossa, né, às vezes, esse espírito um pouco de não querer olhar para o que está acontecendo lá fora. Educação, tem práticas que já se mostraram consagradamente efetivas. Então, por que reinventar? Não é nem a roda, é o fogo. Né? A gente reinventa o fogo, às vezes, quando, na verdade, a gente tem experiências consagradas, comprovadas, que dão certo. Por que não trazê-las, adaptá-las, digeri-las? E aí a gente adquire musculatura, energia e crescimento para propor coisas que são mais genuinamente brasileiras. Então, eu não tenho nenhum receio, temor de olhar para fora e trazer experiências, copiá-las e adaptá-las ao nosso país. Então, acho que agradeço mais uma vez a presença de todos e desejo aos nossos, a todos que não são do Rio, uma boa viagem, um bom retorno às suas casas. Muito obrigada mais uma vez. Não sei se você quer. Só uma coisinha muito breve, eu sou membro da diretoria da academia, então eu queria agradecer a Débora, a coordenação do grupo de estudos, de fato, sobre educação e ciências, e a organização desse maravilhoso simpósio, que ela quer agradecer também a Marília Guimarães, que participou disso, Simão Schwarzman também participou da organização desse simpósio, e aos funcionários da academia, que foram figuras importantíssimas, aqui o Marcos Cortesão, né, a Márcia Mello, a Gabriela, que não está aqui, Gabriela de Mello, está viajando, mas secretariou também, né, nas nossas reuniões, então foram elementos também muito importantes na realização desse trabalho. Então eu queria pedir uma salva de palmas para eles, e para a Débora em particular. Aplausos.